Ah, quer saber, mano? Foda-se. Ah, a bomba vai explodir em 10. Alô, alô, tô fazendo. Bagulho sem graça, velho. Ah, filho da puta! Alô, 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 alô. Que foi, que foi, que foi? É o Heitor, é o Heitor, é o Heitor! Ah, devolveu pro Churras. Era o Churras que colocou a bomba em mim, velho. Ô, como é que funciona isso daí, cara? Mano, vocês não é essa classe não, puta classe bosta, mano. Ela é ruim, ela não. Eu quero entender, porque... Não, explica...